rápido. Olha, atenção motorista, se você trafegou na via Chico Mendes neste final de semana, fique atento. Você pode ser surpreendido por uma multa de trânsito. Não, ser surpreendido por multa de trânsito também não é novidade nessa cidade. A nossa equipe flagrou um radar danificado, registrando altas velocidades para os veículos que transitavam na via, mesmo com a velocidade abaixo do limite permitido. O problema foi registrado na noite de sexta-feira e no sábado. O repórter Joatan de Souza, que não deixa passar nada, traz a matéria. Vamos ver. Rogério Venceslau, 4 de julho. São exatamente 20 horas e 48 minutos e a nossa equipe de reportagem, que não dorme no ponto e realiza rondas por toda a cidade, pega um flagrante. Este radar que você vê nas imagens do repórter cinematográfico Jailson Fernandes está louco, assim pode ser citado pela nossa reportagem. Veículos que passam por aqui no KM40, ele acaba registrando 188 quilômetros. São diversos condutores, proprietários de veículos que vão ter esta multa para o seu currículo ou até mesmo para desembolsar. Você pode observar que os veículos passam aqui em baixa velocidade, mas ele acaba registrando 188 quilômetros. É o KM que a pessoa acaba passando pelo local. A gente não pode ser lesado por falha do equipamento ou por falta de manutenção, né, cara? Ou seja, se a nossa equipe de reportagem não estivesse aqui, ia passar despercebido pelo seu olhar. Com certeza, eu acho que ninguém percebe isso aí. E quando na hora de recorrer, a gente não vai saber, não vai lembrar e fica sendo lesado dessa forma, né? Muito obrigado pela sua participação, tá aí. Este rapaz foi um dos lesados. Ali, ó, já tem um motoqueiro também, Rogério Venceslau, que vai ter que desembolsar por causa do radar que está louco. Vem cá, Jailson. O senhor passou aí a quantos quilômetros? 38. Me deu... Marcava 38 aqui. 38 deu 88 aí, ó. 188. 88 deu, tá lá, ó. Deu 88. Deu 88, quando eu passei. Um marca 188, Rogério Venceslau, já o outro marca 88. O senhor vai recorrer dessa multa? Se chegar, eu vou ter que recorrer, né? Porque eu não vou pagar uma coisa que eu não tô passando acima da velocidade, que a velocidade dele é de 50, eu passei de 38. Joatan de Souza, com a realidade deste radar para os estúdios Gazeta Alerta. Aí, se um motorista desse é multado injustamente e vai recorrer, pensa numa mão de obra grande. Um trabalho que dá para você provar que você tem razão. É quase impossível. Um motorista desse multado injustamente, se for recorrer, é praticamente impossível ele provar que tem razão. Sabe por quê? Porque é a palavra dele contra a do órgão de trânsito. E como o órgão de trânsito está conivente com quem faz a lei, aí, meu amigo, o cidadão é quem paga a conta. Aliás, deixa eu dizer uma coisa sobre esses radares. Antigamente, quando não tinha essa modernidade toda de hoje em dia, quando queria reduzir a velocidade numa via, colocava um quebra-mola. E reduz mesmo. Não tem alguém em sã consciência que passe em alta velocidade num quebra-mola, porque vai arrebentar o carro em dois pedaços. Então funcionava, né? E ninguém nunca morreu por causa disso. Mas hoje a coisa está muito moderna, né? É radar eletrônico, você é multado sem nem perceber.